pessoal, eu sou o Sensei Renato, hoje eu vou dar uma aula de judô para vocês, voltado para crianças de 4 a 7 anos. E para essa aula, o que nós vamos precisar? Um colchonete, ou tapete, ou uma almofada, um elástico, ou uma corda, ou uma faixa, e uma bola. Lembrando que os pais são convidados para fazer essa aula. Vou começar com a sala da sala, ajoelho a perna esquerda primeiro, depois a direita, mãos sobre as coxas. Muito bem, vamos começar então, sentados de lado, só mexendo as mãos, eu vou contar em japonês. Isso aí, agora, se tiver um tapete, pode fazer um tapete, se tiver no chão, só não bater o braço. Braços de cada frente, quando eu contar, vai deitar, queixo no peito, levanta a perna, bate o braço. Vamos lá. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Roku. Shichi. Hachi. Iu, Ju, agora agachado, mesma coisa, não pode colocar a mão no chão, mão esticada à frente ou cruzada, vai sentar, deitar, bate o braço, volta agachado, vamos lá,
Agora, qual é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer o caranguejo. Então, o caranguejo apoiou a mão, apoiou o pé, barrigou lá no alto e vai até o final. Cheguei no final, agora o caranguejo volta de costas. Volta o caranguejo de costas. Chegou aqui, vamos fazer um escorpião. Apoiou as duas mãos, levantou uma perna só e vamos até o final. Chegou no final, vamos voltar no escorpião. Beleza? Fizemos os animais. Agora, na terceira parte da aula, nós vamos precisar de uma bola. Pode ser desse tamanho, pode ser uma bola de tênis. Vai pedir que o judô aqui encostado na parede e ele tem que ficar com as costas completamente encostadas e as mãos também. E aí você vai dar um espaço, segurar a bola mais ou menos na altura dos ombros e soltar. Quando você soltar, o judô aqui tem que pegar a bola antes dela tentar duas vezes. Não pode deixar ficar duas vezes. Depois, vai colocar ele de frente para a parede e ele vai ter que virar só quando escutar o barulho da bola. Espero que vocês tenham se divertido. Os...